que preguiça. Esse dia tá muito cansativo. Ai, ai, caramba. Finalmente eu terminei de salvar. Nossa, eu peguei o chifre do cara lá e eu tô com uma tosse agora. Ei, pai, beleza? Ah, oi, filho, tudo bem? Que você tá fazendo o dia todo aí? Sentado sem fazer nada. Ah, isso tá muito estranho, pai. Você não é assim. Ai, caramba, o que será que tá acontecendo com meu pai? Ele tá bem estranho, ele não era assim antes. E tem alguma coisa de errado com ele e eu vou descobrir agora. Tá. Ô pai. Pode falar, filho. Flamingos amam rosa. E... Hã? Que Flamingos isso? Amam rosa. E... Loki, foi muito fácil descobrir que era você, cara. Você acha que depois de tudo que você fez com a gente, eu e meu pai, a gente não ia criar uma chamada secreta pra quando eu desconfiasse de você? Ah, eu sei não que sabia é você, que Loki. Descobri, né? Mas ok. Loki, pode se transformar em Loki agora, senão eu vou te matar, moleque. Eu sei que é você, irmão. Loki, o que você fez com meu pai? Nada. Loki, eu sei que é você, cara. Ó, vou te dar uma... Filha da mãe. Eu sei que é você, agora me fala onde é que tá o meu pai. E vira você logo. Se tu ficar de bobeira agora, eu vou ter que te matar, velho. Tá, eu sei virar, que já, virar, eu já virar, sei que é você. Calma, vou virar. Ah, beleza. Ah, seu safado, eu sabia que era você desde o início. Tu acha que depois de tudo que você fez com o planeta Terra, com aquela infestação de alienígenas que você fez no planeta Terra e tudo que você fez pra Asgard, tu acha que eu não ia fazer uma forma pra me prevenir de você de novo, seu filho da mãe? Ah, eu não sabia, né, que você é meio burrinho. Ah, eu sou meio burrinho, ai, eu devia ser meu irmão. Ô, Loki. Aqui, onde é que tá o meu pai? Onde é que tá o meu pai? Me leva até ele agora. Não sei. Ah, aqui não sabe, Loki. Eu sei que você sabe, você que deve ter prendido ele em algum lugar. Eu só quero saber onde é que foi. No asilo, ele tá preso no asilo. Ah, no asilo você não ia entregar tão fácil assim não, Loki. Não é possível. Que asilo? Do planeta Terra mesmo? É, foi lá mesmo. Ah, filha da mãe. Tu não tá mentindo pra mim não, né, Loki? Não, por que você acha que eu ia mentir sobre o Leva a gente pra lá agora. Tá. Pega bom. O seu cajado e leva a gente pra lá, vai. Meu cajado? É, cadê o seu cajadinho que teleporta as pessoas? Que eu tô ligado que você tem, seu filho da mãe. Acho que eu perdi ele. Perdeu nada? Então, leva a gente de alguma forma pra lá. Não, vai você lá. Mas eu... Eu tô meio ocupado agora. Loki, nossa, você não tem é chato, bosta hein, nenhuma pra fazer na sua vida. Você é um vagabundo de bosta que fica matando planetas e é adotado ainda. Tinha que ser adotado, velho. Adotado, hein? Me respeita, mano. Ai, zumbi com essa fada. Tá achando o quê, meu irmão? Ah, quer saber? Eu vou sozinho, fica pra aí, seu desgraçado, filha da mãe. Aproveita e morre no caminho. Tinha que ser adotado esse moleque. Ai, meu Deus, até eu chegar lá vai demorar um século. Ah, tá, eu acho que... É esse asilo aqui que o Loki falou que deixou o Odin. Ah, paiê! Odin? Ah, pior que não tem nenhum atendente aqui. Ele não tá aqui, isso aqui nem um asilo é. Tinha que ser o Loki, aquele filho da mãe, ele só mente pras pessoas. Caramba. Ai, ai. Hã? Que barulho é esse? Hã? Ai, caramba, onde é que eu tô? Eu não sabia que tinham magos nessa terra. Olá, Thor. Oi, estranho. Quem é você? Doutor Estranho. Doutor Estranho? Mas eu disse estranho com o sentido de que eu não te conheço. Tá, enfim. O que tá acontecendo? Onde é que eu tô? O que tá acontecendo? Tu me jogou pra cadeira. Que bizarro. Tá, o estranho. Doutor Estranho. O que eu tô fazendo aqui, meu irmão? Eu só queria achar meu pai. Eu te trouxe aqui porque eu sei onde Loki prendeu seu pai. Ah, você sabe onde Loki... Peraí, como é que você sabe dessa história toda que eu tô procurando meu pai? Eu estou... vamos dizer assim que eu sei de tudo, né? Nossa, que doideira. Depois você pode me ensinar a ser um mago? Não. Ah, tá bom. Então, eu estou aqui na Terra pra proteger a Terra de seres alienígenas, né? Que estão tentando destruir a Terra. E você também tem que tomar cuidado com o Thanos. Thanos? É.
Nossa, ele é uma lenda viva. Ele existe de verdade? Existe sim. E ele tá vindo te matar. Ele tá vindo me matar? Aham. Ele tá vindo pra Terra? É, isso mesmo. E eu quero que você me ajude. Ai, meu Deus, pera aí, isso é muita informação, estranho. Primeiro eu tenho que encontrar meu pai, depois a gente vê essa história toda aí desse tal de Thanos, beleza? Tudo bem, tudo bem. Tá, é, já que você sabe onde meu pai tá, você pode me levar até ele? Posso levar sim, vamos lá. Tá, então me leva, vamos lá. Ah! Caramba, é muito teletransporte. Tá, o senhor estranho me deixou aqui, porque... Pai! Pai! Olá, filho. Oi, pai. Nossa, eu tava com muita saudade. O que que você tá fazendo aqui? Ué, eu vim te ver, pai. Você do nada desapareceu. O Loki tava governando Asgard. Ele fez uma estátua dele lá e tudo. E caramba, tem alguns lobos por aqui. É, ele fez uma estátua sua e tudo. Dele, quero dizer. E aí ele tava fazendo uns teatros mentirosos lá e tudo. E aí eu descobri que era ele. Eu fiz a nossa palavra, a nossa frase mágica, a nossa frase secreta. E ele não conseguiu responder. E aí eu já saquei que era ele, tá ligado? Mas foi ele que te botou aqui, pai? Foi ele que me trouxe aqui. Eu tô morrendo, filho. Você tá morrendo? Ah, tô morrendo. Meu Deus do céu, mas você foi um bom homem, você fez muitas coisas boas na sua vida, né? É, eu fiz bastante coisa boa, mas chegou a minha hora. É, você tava aqui pra se suicidar? Foi. Eu vou me matar, filho. Não, pai, não faz isso não, pai. Por que não? Eita, pega. Não, pai, você ainda tem muito a viver ainda, pai, uma semana no mínimo. Então, é uma coisa que eu quero falar pra você é... Tome calma, cuidado pai, com calma, a... Calma, pai, fala devagar. Por quê? Porque eu não quero que você morra falando muito rápido. Vou falar. Posso falar? Pode. Tome cuidado com a Hela. Hela? A deusa da morte. A deusa do quê? Da morte. Hela? Ela rela nas pessoas? Ela rela e morre. Mas ela rela nela mesmo? Ela rela nela e nela rela e morre. Mas e se a Hela relar nela e ela não vai nem relar em mim? Aí ela rela, quando ela rela, ela morre, ela rela e mata, entendeu? Mas ela é ela mesma, porque senão ela é ela. Ah, só sei que é ela, não sei mais nada. Mas e se ela não for ela? Aí ela é outra pessoa. Não, ela não rela. Ai, caraca, isso é muito confuso. Mas a Hela, ela é a Hela, a deusa da morte, rela? Ela mata relando, quando ela rela, ela mata, entendeu? Mas ela mata relando quando ela rela mata ou ela rela porque o nome dela é Hela mesmo? Eu não sei, eu acho que ela rela porque o nome dela é Hela e quando ela rela ela mata porque quando rela morre. Ai caramba, tá pai, mas a Hela, ela é a deusa da morte e ela mata muitos relando na rela deles. É filho, toma cuidado pra não relar no seu, senão ela te mata. Ela não vai nem relar em mim, pai. Ai, meu Deus do céu. Mas, pai, você tem que me ajudar a enfrentar ela. Essa Hela, ela é quem, ela? Hela. Ela é uma mulher que rela. Ai, caramba, que bizarro. Eu nunca vi uma mulher relar. Ela rela muito? Ela rela. Acho que ela mata a gente só de ficar tentando pensar no nome dela. Ai, caramba. Mas e se eu não pensar no nome dela, ela nem vai relar em mim. Ela vai relar nela. É, ela rela nela, ela morre ela, entendeu? Relando nela. Ai, cara, mas se ela morrer ela, não vai nem relar nela, porque ela não vai ter força pra relar nela, rela. Filho, você tá me bugando, filho. Ai, pai, pelo amor de Deus, eu que tô ficando bugado, vou me suicidar aqui. Eu vou morrer! Não, pai! Não! Não! Volta, pai, volta, pai. Pai, você tem que me ajudar a matar a Hela, porque senão ela vai matar todo mundo que Hela acha que Hela pode relar. Ah, mas ela rela e quando ela rela, ela mata, e se ela relar, ela morre. Ai, meu Deus, se ela relar, ela morre, mano. Morre. Então ela não vai poder relar em mim, porque senão ela, a Hela, vai morrer relando. A gente vai precisar da ajuda de outro Vingador. Ah, pai, eu sei, porque eu sozinho não consigo deter a Hela, mano. Porque senão ela vai me relar muito forte. É, a gente precisa de alguém... Pai, eu não tô preparado pra relar nela, pai. Você tá preparado, sim. Não tô preparado, pai, eu não tô preparado, eu tô inseguro pra relar. Você não tá preparado? Ai, meu Deus! Eu sou o Thor, filho de Odin, o herdeiro de Asgard! Toma!
Toma, filha da mãe, zumbizinho! Toma, filho de Odin! Toma, zumbi! Você não está preparado? Não, pai, eu ainda tô inseguro, pai, ainda tô inseguro. A gente vai precisar da ajuda de outro Vingador mesmo. Ah, pai, qual Vingador que você acha? O Hulk. O Hulk? É. Meu Deus, pai, que doideira. Pai, me dá alguns dessas cápsulas de desses alienígenas, desse zumbi, não sei. Que eu acho que o Hulk mora logo ali, não mora? Mora. Tá, então eu vou lá e eu vou fazer alguns treinamentos com ele, beleza? Daqui a pouco eu volto aqui pra ver se o senhor tá bem. Tá, pode ir lá. Tá, tô indo. Primeiro eu vou entrar nesse buraco aqui. Pera aí. Ô, pai! Eu vou ficar aqui nessa árvore rapidão, comer um pouquinho dessa maçã. Ah, beleza. Nossa, o mundo parece que ficou até mais claro depois que eu comi essa maçã. Que bizarro. Tá, onde é que será que tá o Hulk, mano? Ah, tá, ele deve morar por ali. Ai, beleza, meu. Eu acho que o Hulk tava por aqui, mas onde será que ele tá? Hulk! Hulk! Oh. Ah! Hulk! Nossa, tu é forte mesmo, hein, meu irmão? E aí, beleza, mano? E aí? Gostou do meu muck? Gostei, velho. Caramba, quanto tempo que eu não te vejo. Desde a nossa primeira batalha, velho. É, isso mesmo. Lembra que eu te nocauteei naquela batalha, hein? Ô, Hulk! Hulk esmaga! Eita, preuga! Ô, Hulk, aqui. Eu tava precisando da sua ajuda pra deter uma tal de Hela, porque se ela relar na gente, a gente tá ferrado com ela, mano. Ah, eu conheço a Hela. Ela rela e mata os outros relando, né? É isso mesmo, ela rela demais nos outros e mata ela mesma, ela. Sabe o que a gente tem que fazer pra não morrer pra ela? Relar nela. Não, a gente não pode deixar ela relar em nós. Não pode deixar ela relar na gente? É, se a gente relar nela, ela vai relar na gente, entendeu? Ah, aí a gente verdade. Morre porque ela relou na gente. Verdade, tomara que ela não rele na gente, porque a gente rela. Caraca, tem um Pokémon ali, véi! Ô, Hulk, você vai poder me ajudar, mano? Ah, cara, eu não sei, eu tô meio ocupado com a minha família, sabe? Ah, Hulk, por favor, Hulk, eu só peço uma coisa pra você. Você nem tem família, seu filho da mãe. Por favor, mano, me ajuda. Tá bom, ajuda. Beleza, tá, então vamos fazer um treinamento! Zumbi. Eu mato todo mundo. Zumbizinho diretamente de Odin, hein? Seu pai é muito forte, perto de mim. Thor, você vai morrer, Thor. Cuidado, Thor. Eu vou morrer o quê, filho? Tá maluco? Tá me tirando, né? Tem mais. Tá. Easy. Uou. Boa, Hulk, a gente faz uma bela dupla, mano. Uou, show. Tá, Hulk, eu vou lá falar com meu pai. E quando eu chegar lá eu vou falar com ele que eu arranjei uma ajuda. E daqui a pouco eu volto aqui pra gente ir lá relar na rela. Tudo bem, vai. Beleza? Lá, valeu, Hulkão, obrigado pela ajuda aí, mano. Que nada. A gente tem que impedir o Ragnarok, moleque. Uhul. Thor esmaga. Bum. Ai, doeu. Tá, agora eu tenho que ir lá voltar a falar com meu pai. Ah, eu já tô de saco cheio de ter que ir de um lado pro outro, mano. Quer saber? Pai! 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 Você tá vivo! Filho! Que isso, pai? A tua voz tá muito louca. Pai. Filho, você não tá ouvindo, filho? Tô te ouvindo, pai. Eu não sou surdo. O que aconteceu com você, pai? Eu tô morrendo. É o que eu tô vendo. E tá sangrando pra cacete. Porque quem te matou? Eita, o que aconteceu? Ah, desculpa, tô pisando na tua barriga. Tá, ô pai. Quem fez isso com você, pai? Foi ela? Ela. Ai, meu Deus, não acredito que foi a Hela. Ela relou no senhor. Ela relou. Ai, pai, calma. Segura o ferimento. Calma que vai dar tudo certo. Filho, calma, eu tenho que falar uma coisa antes de morrer. Pera, pai, fala. Você tem que matar ela. Ela quem, pai? A Hela! Ai, meu Deus do céu, pai! Ela tá assombrando a gente, a Hela. Calma, pai, calma. Olha pai. Aqui! O pra quê? Você matar ela, filho! Pai.
O pai caiu lá embaixo que você... O que você jogou. Aqui, ó. Caiu lá embaixo, pai. Aqui. Caiu lá embaixo. E agora? Ah, pai. Pai. Deixa eu levantar essa porra pra você. Toma. Tá, pai. Cadê, pai? Tá caindo. Eita. Eita, pai. O que aconteceu? Tá dando pra jogar, filho. Não tem problema, Oxi. Pai. Não precisa me dar, pai. Não precisa me dar. Pode voltar pro chão, volta pro chão. Que o senhor tava morrendo. O senhor tava morrendo, lembra? Isso, pai! Toma aqui, filho! O que é isso? É o escudo do Capitão América, pai! Ai, eu errei, calma aí. Aqui! Ah, o Mjolnir, é meu martelo. Vê se você consegue pegar ele. Aí, ó. Peguei! Ô, pai, mas eu vou ter que tomar cuidado pra ela não quebrar ele, pai. Você tá com uma martelada na cabeça dela que ela não vai relar no sinal, fica tranquilo. Ah, tá bom. Mas ela não pode quebrar o Mjolnir? Pai! Pai! Não morre agora, pai! Não morre agora, pai! Você tem mais uma hora de vida, por favor, não morre, pai! Filho! Oi! Ela quebra seu Mjolnir, se deixar, hein? Ela quebra? Quebra! Ah, pai, não, pai! Toma essa maçã, come ela pra ver se eu fico um pouquinho melhor! Não dá pra comer, filho, eu não consigo! Come, pai, eu come, estou pai! Estou na minha garganta! Vou dar... Boa! Ai! Pai! Não, pai! Ah, ele tropeçou... Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Quem será que é essa tal de Hela? Hela! Eu vou relar em você! Não!